Aplicativo lançamento que você consegue ganhar mais de R$ 300 e sabe qual que é o melhor? Você já ganha no cadastro, só de criar sua conta ali, instalar o aplicativo, você já ganha e já consegue sacar na mesma hora. Baixou, sacou. Meu nome é André, sou dono aqui do canal Jovem Rico e também dono do canal Jovem Rico Oficial. E antes da gente começar, clica no gostei, se inscreve no canal, a gente comenta aí embaixo da onde que você me assiste, tá? Vamos lá então, vou apresentar para vocês o aplicativo da vez. Gente, todos os aplicativos que eu mostro aqui no canal paga, tá? Fato. Todos, beleza? Não tem um aplicativo paga, não, todos que eu trago aqui para vocês pagam. Alguns pagam mais, outros pagam menos e alguns pagam mais rápido do que os outros. Normal, tá, gente? Agora, o que vocês têm que tomar cuidado são com aplicativos fraudulentos, tá, gente? Tem muitos aplicativos que prometem aí, né, ganhar dinheiro na internet e tudo mais, mas não pagam, tá? Inclusive, todos esses aplicativos estão usando a minha imagem e imagem de outros YouTubers aqui do Brasil também, tá? Para se autopromover. Então denunciem. Se vocês estiverem na Play Store ou navegando no celular, ou seja lá onde você esteja, e se aparecer um anúncio para você divulgando algum aplicativo com a minha imagem, não sou eu, gente. Eu não sou pago para divulgar esses aplicativos, tá? Eu só mostro para vocês o que realmente está dando dinheiro, o que realmente eu estou utilizando para poder de alguma forma poder ajudar vocês. Então, se vocês verem esses aplicativos aí, denunciem na Google Play Store, beleza? Porque não sou eu que estou divulgando. Então, toma cuidado, tá? Vamos lá então, vou abrir ele. Primeira coisa de tudo, né? Como que eu instalo o aplicativo, jovem? O pessoal pergunta muito pra mim e eu vou mostrar pra vocês, tá, gente? Ó. Então vamos lá. Você vai estar aqui no meu canal, tá? Vai estar assistindo o vídeo meu e você clica com o no título do vídeo. Clicou no título do vídeo, vai abrir a descrição e aí você vai clicar nesse primeiro link, ó. Download Kwai, ó. Tá vendo? Download Kwai, beleza. Show de bola. Ó, vai abrir aqui pra você o meu blog. E agora, gente, no caso download Kwai é porque é esse vídeo, mas para você vai estar download de aplicativo ou site mostrado no vídeo, enfim. Vai ler aqui o artigo, vai ter sempre tem um botão embaixo, gente. Link de cadastro, link do site, download do app, e aí você clica, ó. Vai aparecer um anúncio, você fecha o anúncio e aí vai pro aplicativo. Não tem erro, simples e fácil de instalar, tá, galera? Beleza, então vou abrir aqui o aplicativo. Presta atenção, aplicativo muito tranquilo, gente. Muito tranquilo mesmo, tá? O que eu tô tentando fazer aqui no meu canal, galera, é variar, tá? Então, todos os dias eu estou trazendo esses vídeos aqui de aplicativos de joguinho, que é fácil, tá? Qualquer pessoa pega ali, começa a acumular pontos e troca por dinheiro. E também, todos os dias às 5 horas da tarde, eu tô trazendo para você vídeos mais complexos, né? De plataformas digitais na internet, ali para você poder trabalhar, tá? Um negócio mais sólido ali. Então, já se inscreve, gente. Se inscrevendo, você vai receber conteúdo todos os dias de vários métodos, várias maneiras ali para você começar a ganhar dinheiro, tá? Vou clicar aqui em play, beleza? Ele já vai aparecer de cara três presentinhos para me resgatar. Eu vou clicar no azulzinho, tá? Ele é bem parecido com o aplicativo anterior, gente. No vídeo passado que eu mostrei da nossa série de melhores aplicativos para ganhar dinheiro, tá? Agora, eu não sei se é da mesma empresa. Tá bombando esses aplicativos aqui com essa mesma interface, mas eu não sei dizer para você se é da mesma empresa, tá? Beleza, clico aqui em play. Como que funciona o joguinho? Vou explicar para vocês, tá? Aqui você tem o coelho, é um joguinho muito tosco mesmo, gente, mas é legal, dá para ganhar dinheiro, tá? Então você vai clicar na bola ali, e quando você clicar na bola, ele vai entrar dentro do canhão. E aí, no caso, a bola que tá aqui no canhão é a bola verde, ó. E aí eu vou ter que destruir tudo que é verde, ó. Beleza. Essa daqui é laranja, ó. Então eu vou ter que mirar no laranja. Tá vendo? Essa bola é azul, então eu vou destruir tudo que é azul, ó. Vou destruir lá em cima, ó. Ó, vou mirar lá em cima. Tá vendo? Ó, mais um laranjinha, aí eu venho aqui, miro só no que é laranja, tá difícil aqui, galera, aí, ó. Beleza. Ih, rapaz. Agora eu perdi, hein? Tá, vamos desperdiçar essa bolinha aqui. Agora eu quero o azul. Ó, tá vendo? É um joguinho de boa, galera. É tranquilo, tá? Ó, o vermelho. Vamos colocar o vermelho ali então, ó. Beleza, estourei o vermelho, completei a missão, tá? Completei a missão. Vai abrir um baú para mim. Aí eu vou clicar aqui em Collect, vai aparecer um anúncio, e aí toda vez que você assiste anúncio, você vai ganhar pontos. E esses pontos é o dinheiro que você ganha, tá, galera? É simples. Então o que que acontece? Você tem que ficar jogando
Para quanto mais vezes você joga, mais anúncios, mais premiações você vai ganhar, que no caso é dinheiro, tá? Então é isso. Subir de nível aparece um anúncio. Sempre que aparecer aquela mensagem para você, você clica em collect, vai aparecer um anúncio para você. Você termina de assistir um anúncio e depois troca por dinheiro. Um anúncio aqui de 10 segundos, 20 segundos, tá? Totalizando aqui essa contagem regressiva, ó, aqui embaixo, tá vendo? Super tranquilo. Antes de, ó, outra coisa que eu vou falar para vocês é o seguinte, galera. Aplicativo legal, dá para ganhar uma grana. Só que assim, gente, não é algo que você vai ficar rico, não é algo que vai te sustentar a longo prazo, tá? Eu vou mostrar para vocês, ó. Só no último mês eu ganhei 30 mil reais com a internet, ó. Tá vendo, ó? Vamos ver se eu consigo focar aqui, ó. Olha só, 30 mil reais. Para vocês verem que não é uma print, ó, eu vou trocar aqui 30 dias e vou colocar aqui 14 dias, ó. Nos últimos 14 dias eu ganhei ali meus 21 mil reais em 14 dias. Sossegado, tá? Então eu quero mostrar para você que realmente é possível. Opa, até acabou a bateria da minha câmera aqui. Mas continuando. Então, se você quiser saber qual que é esse método, qual que é essa estratégia, gente, clica no primeiro link da descrição do vídeo e dá uma conferida no método Jovem Rico, tá? É um método tranquilo, muita gente está usando, muita gente está ganhando dinheiro. Eu uso ele, ganho dinheiro com ele, tá? E só usando um celular com acesso à internet. Ó, vamos jogar mais uma rodada aqui para vocês verem, ó. Então, de antemão, já clica aí no primeiro link da descrição do vídeo para poder ajudar vocês, tá, gente? Ó, aqui tem energias, ó. Então, às vezes eu posso ganhar umas bolinhas extras, ó, explodir tipo tudo, ó. Tá vendo? Vamos colocar aqui pra gente terminar, ó. Beleza. Ó, vamos colocar o laranjinha ali, beleza. E o verdinho aqui agora. Agora a gente mata o verdinho, ó. Show de bola, completei a missão, galera. Então, vamos pra parte principal, né? Eu não vou coletar isso aqui porque eu quero ir mais rápido, tá? O que que acontece? Aqui nós temos um bichinho, ó. Quer ver, gente? Ó, aqui em cima nós temos as moedas, ó. As moedas, eu vou coletar essas moedas, beleza? E eu não sei, mas eu acho que essas moedas servem para você upar dentro do jogo, tá? Não é essas moedas que você troca por dinheiro. O que você troca por dinheiro é diamantes e eu vou mostrar para você aqui, ó. Deixa eu só pegar aqui. Ah, tá. Beleza. Ó. Mostrar para vocês. Então aqui, gente, no diamante, eu vou clicar aqui no presentinho e aqui é onde a brincadeira começa, ó. Dá para sacar 5 centavos de graça ali no Pix. Você saca no Pix, tá? O pessoal fala para mim: "Nossa, jovem, mas é só 5 centavos, galera. É 5 centavos desse aplicativo, 5 centavos de outro. Quando você vê, você já fez R$ 10 apenas cadastrando em aplicativos. Isso que é o legal, tá? Você pode sacar aqui, gente, R$ 50, R$ 125, R$ 350 e R$ 500, tá? E você saca no Pix. Tem que tomar cuidado com algumas coisas aqui que eu vou falar para vocês, ó. Vamos lá. É aqui, quando você clicar para sacar, por exemplo, digamos que você tenha um número de diamantes ali, ó. Eu tô com 5,97 diamantes, que equivale a 5 centavos. Então eu posso sacar já 10 centavos. Por quê? Eu posso sacar os 5 centavos aqui de bônus. Então eu criei minha conta, instalei o aplicativo, já posso sacar esses 5 centavos sem fazer nada. Mais esses 5 centavos aqui que eu ganhei, ó. Ganhei jogando, tá? Então é muito rápido, não demora muito tempo para você acumular os pontos. O que você tem que se atentar é isso, ó. Não adianta de nada você acumular os pontos, ó. No caso, eu clico aqui. Se você não verificar, todos os dias tem que fazer um check-in, ó. Tem que vir aqui e tem que fazer o check-in, ó. Vai aparecer um anúncio para você. Ó, inclusive agora tá aparecendo um anúncio de um outro youtuber brasileiro aqui também. Estão usando a imagem dele. Gente, pelo amor de Deus, toma cuidado, gente. Toma cuidado. Esses aplicativos aí estão usando nossas imagens aí sem autorização, tá, gente? Então, fica a dica aí, tá? Toma cuidado aí com os aplicativos que você vai baixar e vai utilizar, tá bom, pessoal? Ó, vamos pegar aqui. Eu vou mostrar para vocês. O aplicativo aqui, ó, mais um, ó. Deixa eu, ó, aplicativo fraudulento. Isso aqui não paga, gente, ó. Ó, que fake, ó. Tá vendo? Então, toma cuidado, pessoal. Toma cuidado, tá? Ó, nada a ver esse anúncio aqui, tá bom? Então, fica ligado aqui no canal, que eu tô sempre atualizando vocês com provas de pagamento. Lá no canal do Telegram também eu vou estar atualizando vocês, tá? Então, fica ligado, ó. É, então, você tem que sempre fazer o check-in, ó. No caso, eu já fiz um check-in de 2. Eu clico aqui para sacar, clico aqui em claim. E aqui ele vai pedir o e-mail do PagSeguro. O que é o PagSeguro? É uma conta digital, um banco digital. Você vai criar lá sua conta no PagSeguro, tranquilamente, e vai colocar o seu e-mail que você criou. Basicamente isso, gente. Aplicativo muito legal.
pagando ali no cadastro, já pode sacar na hora e você consegue ganhar ali bem mais de R$300. Lembrando que se você gostou, tem outros vídeos aqui também no canal, você pode conferir. Vou deixar os links aqui nos cards, tá bom, galera? Então é isso daí. Se você gostou, clica no gostei, se inscreve no canal e eu te espero no próximo vídeo.